Kalau dah sup tang ni, kita video rahsia kami baru, okey? Sekarang kita berada kat Kuno Jin, okey? Check it out! So, hari ni kita fokus untuk am sahaja. Fokus am sahaja. Kasih belang dia. Kita kasih penampakan otot yang jelas, okey? Ramai yang tertinggal otot bahagian am. Sebenarnya untuk main yang bicep, am tidak begitu ketara, terkesan bila kita main bicep. So, kita fokus jelas untuk am sahaja, okey? Figurinha! É assim. Será que dá pra consertar aquele erro que eu cometi? Desculpe se eu te fiz chorar, minha intenção é só te ver sorrir. Eu preciso sofrer pra parar de ser besta, querer te ver só de segunda a sexta, pra no final de semana eu te dar perdido e os contatinhos me chama. Mas o idiota aqui nunca tá contente com o que tem na mão. Mas quando eu te vi partir, levou um pedaço do meu coração. Fica sem você, minha figurinha, que completa o álbum da minha vida. É ganhar na loteria, ficar milionário e perder tudo no outro dia. Fica sem você, minha figurinha, que completa o álbum da minha vida. É ganhar na loteria, ficar milionário e perder tudo no outro dia. Com vocês, MC Bruninho! Aquele erro que eu cometi, desculpe se eu te fiz chorar, minha intenção é só te ver sorrir. Eu preciso sofrer pra parar de ser besta, de querer te ver só de segunda a sexta, pra no final de semana eu te dar perdido os contatinhos me chama. Mas o idiota aqui nunca tá contente com o que tem a mão.